É já este sábado, dia 16 de março, que os fãs de Taskmaster vão poder voltar a reunir-se em frente à televisão para um novo episódio deste formato de humor da RTP, que se tornou muito adorado por diversas faixas etárias. O programa regressa para a quarta temporada e, para além de Vasco Palmeirim e Nuno Marco, que fazem parte desde a primeira emissão, o programa juntará agora Toy, Madalena Abcazis, Cândido Costa e Carolina Deslandes. O episódio de estreia da quarta temporada terá ainda como convidada a apresentadora Catarina Furtado.